used to feel light. Screaming, dreaming, feeding fire. We've got that something. Hearts on fire, I'm dripping. Tripping on your pale lights. Me and you forever blind. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo para vocês aqui no canal. E hoje eu quero indicar para vocês o canal da minha amiga Yala Ferreira. A Yala está começando agora no canal e ela está postando vários vídeos de rotina de dona de casa, cozinhando, organização, comprinhas pro lar, compras do mês, que eu sei que vocês amam. Vou deixar passando aqui na tela para vocês algumas fotinhas, tá, da casa dela, alguns vídeos também para vocês conhecerem. E a Yala é um amor de pessoa, super simpática, muito dedicada com o lar. Tenho certeza que vocês vão gostar dela. Vou deixar o link do canal dela lá no box de informação. É só clicar que já vai direto, tá? E lindonas, hoje o vídeo será de compras do mês. Sábado eu fui lá fazer compra, não gravei pra vocês muita coisa, porque o mercado tava bem lotado e eu queria sair de lá correndo. Falei pro Dani que a gente vai ter que mudar a nossa data de fazer compra, gente, porque início de mês o mercado é lotado, tanto que a gente teve que pegar a fila pra entrar. Então, vou ver se a gente muda, né, o dia de fazer compra, pra eu poder gravar com mais calma, né, mostrar tudo certinho pra vocês o preço. Mas, infelizmente, eu não consegui
gravar com detalhes para vocês, tá bom? Também fiz umas comprinhas pro lar, mas antes de ir pro vídeo, eu peço para você se inscrever aqui no canal, se você não for inscrito, deixar seu like, que me ajuda bastante na divulgação do canal, e comentar também. Então, bora pro vídeo! Best friend, didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. Meninas, organizei aqui a compra, já higienizei também para mostrar para vocês. Eu vou começar mostrando por essa parte aqui. Eu comprei 3 leite condensado dessa marca aqui, ó, Italac Gourmet. Gente, pensa numa delícia de leite condensado. Nossa senhora, tudo de bom, viu? Muito gostoso mesmo, bem cremoso. Eu gosto mais dele do que do moça. Aqui eu comprei 9 caixinhas de creme de leite. Porque creme de leite eu uso bastante pra fazer receita, né? Tem estrogonofe, cobertura de bolo. Então, eu tô sempre usando muito. Aí, eu peguei 9. Peguei requeijão cremoso da Vigor. Pra mim, é o melhor que tem. Eu amo. Maionese Hellmann's aqui, ó. Tamanho família. 5 latinhas de milho. Eu amo essa marca aqui também, ó. Da Stella. Muito gostoso. O Dani pegou esse ketchup aqui pra ele, que ele gosta dessa marca aqui. E realmente é muito gostoso. Sabor a mim, tempero completo com pimenta, que eu não fico sem. Eu queria aquele de louro, mas não tinha. Aí eu peguei esse daqui mesmo. Peguei uma tapioca também, gente, que eu amo. E essa daqui não contém glúten, não precisa peneirar. E é soltinha e não precisa também acrescentar água. Peguei um café só, canecão. Eu gosto muito dessa marca aqui, porque ele não é tão forte. E eu peguei um só porque já tem um fechado aqui em casa. Tem essas bolachas aqui, ó, pro Dani. 2 traquinas de morango. E tem 2 dessa daqui, ó, de chocolate, da Balduco, que ele gosta bastante. 3 barras de chocolate, ó, da Nestlé, meio amargo, pra fazer receitinha. Comprei também esse biscoito aqui pra mim, gente. É o único biscoito que eu gosto, que ele é um chocolate meio amargo, ó. Ele vem essa barrinha em cima da bolacha. Pensa numa delícia, gente. Nossa, eu amo. Simplesmente maravilhoso. Aqui tem suco pro Dani. Suco Tang, ó. Tava na oferta, se não me engano, 98 centavos cada um. Aqui tem palmito. Eu gosto bastante dessa marca aqui, ó. É uma delícia. E ele é bem grandão. Eu amo. 2 batatas tradicional, né? Batata palha, da Yoki. Tem esse tomatinho cereja que tá perdido aqui. Aqui tem esse macarrão. É de argola. Eu amo, gente, fazer uma sopinha dele. Tem esse espaguete aqui também, Dona Benta. Esse daqui é da Adria. Tem esse outro macarrão aqui também de parafuso. Muito gostoso. Farinha de rosca. E aqui também tem fubá. Peguei 6 molhos de tomate da Predilecta. Eu amo bastante essa marca. Uma azeitona aqui, ó, Imperador. Ela já vem fatiada. Peguei óleo também, ó, 2. Esse aqui é Concórdia. 4 caixinhas de leite integral. Aqui tem 3 miojos, ó, 3 pacotinhos de miojo. Galinha caipira. Pro Dani, porque eu não gosto daí, meu estômago não dá bem com ele. Peguei um sal também. 3 pacotes de feijão. Gente, tô gostando muito dessa marca. Tem muito desse feijão, porque ele já vem, ó, grão selecionado. Então, não preciso ficar escolhendo. Sabe, eu só dou uma olhada assim meio por cima, mas sempre tá limpinho, não tem nenhum estragado. Aí eu deixo de molho, né, lavo certinho, deixo de molho. E facilita muito, gente. Nossa, tô amando. E o feijão é bem branquinho. E também peguei um pacote desse arroz broto legal de 5 quilos, tá? Desse daqui, ó. É o broto legal. Ele é muito gostoso também, bem saboroso e sai bem soltinho. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui a parte dos produtos de limpeza. Peguei aqui esse casa e perfume. Peguei de 2 litros, gente, porque eu sou apaixonada nesse desinfetante.
muito cheiroso. Aí eu peguei esse aqui de 2 litros. Peguei esse amaciante fofo também, gente. É porque tava na oferta. Ele foi 6 e alguma coisa, se não me engano. Aí eu peguei dois. Ele é bem cheirosinho também. Dessa vez eu não peguei Downy. E nem Comfort, nem nada. Porque eu tô meio enjoada com o cheiro deles. Peguei esse Ajax de limão. Que ele é muito bom para tirar gordura, ó. Ajuda a eliminar gordura. Ele é excelente. Sem contar o perfume também que ele deixa a casa, né? Muito cheiroso. Aqui atrás tem esse papel higiênico. Da Selecta também. Peguei esse Omo aqui também, ó. Quando a roupa tá um pouco mais suja, tipo tapete, aí eu uso ele, ou pano de prato também. Duas águas sanitárias da Suprema. Tem esse multiuso aqui também da IP, que ele é muito bom. Cinco detergentes da IP, desse rosinha aqui. Aqui até eu tenho dois pacotes de brilhante, né, sabão em pó. E cada pacote tem 2,4 kg, aí eu peguei dois. Eu peguei também, gente, esses três sabonetes aqui, ó, Lux. Pra fazer misturinha, peguei esse pato aqui também, ó, pastilha adesiva, floral, saco de lixo, ó, também da Selecta, eles estão em tudo, gente. Esse aqui é 50 litros e vem 30 sacos. Guardanapo de papel, ó, também da Selecta. Peguei esse molinho aqui pras cachorras, peguei um só. Agora eu vou vir aqui pra parte de higiene. Tem contonete. Comprei essas lâminas aqui também, ó. Essa daqui é excelente, eu amo. Aí o Dani comprou esse Presto Barba aqui também da Gillette pra ele, ó. Peguei três sabonetes desse aqui bem grandão. Porque eu já tenho dois ali no armarinho. Aqui tem quatro pasta de dente da Colgate. Tripla ação. Gosto bastante dessa verde, ela é bem forte. Eu peguei esse desodorante pra mim aqui, ó. Tamanho econômico. E ele é jasmim e coco, muito cheiroso também. O Dani pegou também aqui esse Nivea pra ele. Muito cheiroso, gente. Pensa num desodorante cheiroso. É esse daqui, viu? Meu Deus. Que delícia. Tem cheiro de perfume de homem mesmo, sabe? Cheiro forte. Aí eu peguei aqui condicionador e shampoo. Peguei esse condicionador aqui, ó. Tamanho família. E ele é bem grandão. Peguei esse outro shampoo aqui também. Gente, eu amo esse seda rosinha. Deixa meu cabelo mais liso e bem cheiroso. E também peguei esse kit aqui, ó, com shampoo e condicionador. Agora eu vou mostrar para vocês alguns legumes que eu peguei e também algumas misturas, tá? Eu peguei alho, deu R$ 10,97. Peguei esse limão também que eu amo, deu R$ 2,45. Uma goiaba que eu tava com vontade, deu R$ 1,97. Kiwi, que eu amo também. Peguei três, ó. R$ 6,79. Batata. Peguei até que bastante batata. E deu R$ 3,68. Aqui tem cebola, ó, bem grandona. Deu R$ 3. E aqui tem dois repolhos também. Deu R$ 2,82. Meninas, vou mostrar para vocês aqui agora o que eu peguei de mistura. Não peguei muita coisa porque o meu congelador, graças a Deus, ainda tá bem cheio. E aí eu vou deixar para pegar conforme for acabando, que aí eu já vou comprando tudo fresquinho, tá? Vou mostrar para vocês aqui. Peguei linguiça toscana, R$ 15,99. Aqui tem carne moída. Deixa eu ver aqui o valor. Ó, 1,1 kg deu R$ 36. Peguei também essa batata aqui, ó, da Bem Brasil, que é uma delícia. Peguei carne de panela, R$ 37, ó. 1,1 kg também. Peito de frango, peguei dois pacotes aqui. Deu R$ 16,21. Aí eu peguei contrafilé para bife, deu R$ 40,59, 1,1 kg também. Aqui tem mais peito de frango, ó, dois pacotes. E deu R$ 21,34. Aqui tem esse hambúrguer que o Dani gosta. Tá até aberto. Tá até abrindo aqui, ó. Tem esse hambúrguer aqui que o Dani gosta. Eu não sou muito fã, não. Mas ele pegou pra ele, ó. Hambúrguer brasa. Sabor picanha. Então, de mistura, foi esse aqui que eu peguei. Não peguei coxa sobre coxa, nem frango inteiro. Porque aqui já tem, tá? Aí, conforme for acabando, eu vou comprando tudo fresquinho. Menina, estava aqui guardando as compras e esqueci de mostrar para vocês também umas comprinhas que eu fiz.
Vou mostrar aqui agora. Comprei essas capas de almofada no Mercado Livre e fiquei simplesmente encantada. Eu amei a cor dela, um cinza bem clarinho. Aí veio essa daqui. Veio essa outra aqui, ó, que delicadeza, um rosa bem bebê. Veio essa outra aqui também, ó, bem simples. E também veio essa daqui, ó, olha que fofura, gente. Fiquei apaixonada nela. Que gracinha, de cílios, tá vendo? E ela é cheia de bolinha, tá vendo? Bolinha branca. Aí veio essas quatro aqui, comprei no Mercado Livre. Também comprei uns tapetinhos para banheiro, porque eu tava sem, gente. Sem tapetinho para banheiro, sabe? O joguinho. Pra colocar na tampa do vaso. Eu acho que eu só tinha um e tava bem gasto já. Aí eu comprei esse daqui, ó, de flamingo. Olha que lindo, gente. De flamingo. Aí veio esse daqui para colocar na tampa do vaso. Esse outro aqui para colocar no pé do vaso. E esse daqui para colocar no rumo da pia. Olha que lindeza, gente. Olha que lindo. Eu amei. Eu acho que eu paguei 50, 48 ou 58, não tô lembrada muito bem. Mas eu achei uma fofura. Olha que delicadeza. E ele é antiderrapante, ó, bem grossinho. Ele só não seca o pé, né? Mas aí na porta do box eu coloco um outro. Mas olha que bonitinho. Aí eu comprei esse joguinho aqui. Comprei esse joguinho aqui também, ó. Rosinha. Olha que delicadeza, gente. Amei também. Aí esse daqui é de colocar na tampa do vaso. Todo peludinho. Veio esse aqui também, ó, pra colocar no pé do vaso. Ó. Uma gracinha também. E veio esse maiorzinho aqui pra colocar na pia. Achei uma fofura. Aí eu também peguei esse outro joguinho aqui, ó. É preto e branco, né? Achei muito bonitinho também. Eu acho que foi o mesmo preço do Flamingo. Aí esse aqui é da tampa. Esse daqui é do pé do vaso. E são tudo de borracha, tá vendo embaixo? E também veio esse daqui, ó, pra colocar na pia. E tá usando bastante essas estampas, né? E pro banheiro eu peguei esses três joguinhos aqui. Aí eu também peguei esse refil aqui do mop, que eu tava precisando. Foi no Mercado Livre também, ó. Peguei esses dois, que o meu tava bem feinho. Já vai fazer 2 anos que eu tô com o mesmo. Nunca troquei. Então, resolvi comprar aqui os dois. Eu acho que foi R$ 20 cada um, ou R$ 21. Meninas, peguei aqui o restante das comprinhas que eu fiz. Como vocês viram aí, eu fui na Havan. Vou mostrar pra vocês o que eu peguei por lá. Eu peguei esse jogo de garfo e faca. Contém 6 pés só, cada um. E olha que lindo, gente, esse rosê. Sou apaixonada. Só que toda vez que eu via, o jogo completo era muito caro. E ó, esse daqui foi R$ 29,99, R$ 30. Aí eu fiquei encantada com esses talheres. Resolvi pegar, ó. Peguei somente a faca e o garfo. Porque colher aqui em casa, aí o Dani, a gente quase não usa. A gente usa mais garfo e faca, né, pra comer. Aí eu peguei a faca também, ó. Do mesmo modelo. E olha que linda, gente. Tô apaixonada. Eu tava precisando mesmo de uns talheres diferentes pra fazer mesinha posta. Aí eu também peguei esse joguinho aqui. Olha que linda, gente, essa faca. Olha que delicadeza. Ela é transparente, tá vendo? E tem esses detalhes aqui, ó. Que eu achei a coisa mais linda. Super elegante. Aí eu peguei a faca e o garfo também, ó. E cada joguinho foi R$ 30, tá? Eu peguei também o garfo desse daqui, ó. Agora sim dá pra montar umas mesinhas mais bonitinhas, né? Porque os talheres que eu tinha aqui não era tão bonitinho, não. Aí eu peguei também essas duas xícaras aqui, ó, na cor branquinha. Porque eu não tinha nenhuma xícara lisa, sem, sabe? Sem nenhum detalhe. Aí eu resolvi pegar essas duas aqui. E cada uma foi 24, se não me engano. R$ 24,90. Não foi tão barato, não, mas ela é bem grandinha. E eu precisava de xícara branca, né? Pra montar as mesinhas postas. E como aqui em casa só eu e o Dani, aí eu resolvi pegar duas porque eu já tenho outro joguinho de xícara, né? Meninas, aí aqui, ó, tá, né, a garrafa que o Dani quebrou. Ele tinha quebrado a minha garrafa, só que esse daqui ele comprou pela internet. Aí já tô aproveitando e mostrando pra vocês. Eu queria na cor branca
Igual era a minha, né? Mas tá bom. Valeu. Ele pegou essa toda rosa aqui. Eu preferi a branquinha, que a branquinha eu acho mais delicada. Mas tá bom. Foi essa daqui mesmo que ele deu. Então tá excelente, né? Aí ele comprou no Mercado Livre esse daqui. Eu também esqueci de mostrar pra vocês aqui esses paninhos de limpeza que eu comprei junto com os tapetes. Vou mostrar aqui agora. Eu peguei vários paninhos de limpeza, gente, porque pano de limpeza nunca é demais, né? Aí eu peguei quatro kits, ó. Aqui tem quatro kits. E cada kit contém três peças. Então, aqui, ó, tem 12 paninhos de limpeza. E os paninhos são da Camesa, ó, ultra absorvente. É, a minha mãe tem desses paninhos aqui, realmente é excelente. Por isso que eu resolvi comprar. E também comprei esse cobertor lá, ó, de casal. Ele foi R$ 59,99. Peguei nesse rosa aqui, ó, um rosa mais velho, né? E eu gostei também, não achei tão caro, porque eu tinha uma cobertinha dessa daqui, na verdade eu tinha duas, e uma eu peguei e coloquei para as cachorras dormir. Uma, parti no meio, né, dividi para elas, só que durou 2 dias. Se eu soubesse, eu não teria cortado a minha cobertinha. Mas como chegou o frio, né, e elas não ficam de roupa, eu já cansei de comprar roupa para elas, não dura nem um dia. Da Meg dura 30 minutos. Porque já, a gente já põe e ela já começa a tirar, começa a rasgar. A da Maia dura, acho que até um dia. Então, arrependi de ter colocado pra elas cobertinha. Aí, eu fui lá e comprei outra. Então, agora sim, finalizou as comprinhas pra casa. Eu comprei bastante roupinha pro bebê. Fiz a festa lá em Bauru. É, na internet também. Só que eu vou mostrar no próximo vídeo pra vocês, tá? Porque senão vai ficar muito longo esse daqui. Mas comprei muita coisinha bonitinha, gente. Cada bore bonitinho, ai meu Deus, tô apaixonada. Quanta coisa fofa tem pra menino, viu? Porque eu pensava, ai, menino não tem muita coisa bonita. Mas eu me enganei, porque tem muita roupinha bonitinha pra menino também. Aí no próximo vídeo eu mostro pra vocês. Lindonas, vim finalizar o vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de passar lá no canal da Yala Ferreira, tá? Vou deixar o link do canal dela lá no box de informação. É só clicar que já vai direto. Então é isso, então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, de curtir, comentar e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus!